Corre, corre, corre. Corre, corre. Corre. Cachorro, olha o cachorro. Aqui, aqui, aqui. Corre, corre, corre. Corre, corre, corre. Corre. Corre, corre. Corre, corre. Corre, corre. Tudo bem aqui. Corre. Corre. Corre, corre. Ha! Oh, corre. Corre. A alegria de cachorro é correr. Corre, corre, corre! Alegria de cachorro é correr. Correr, né, senhor? Alegria de cachorro é correr. Ha! Corre! Corre, seu cachorro! Corre, corre! Corre. Alegria de cachorro é correr. Corre. Corre, corre. Corre, corre. Corre. Corre, corre. Corre, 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 corre. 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 Tchau, tchau, tchau. Tchau, seu cachorro. Tchau, tchau. Até muito tempo. Tchau, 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 tchau.